Tudo tem uma explicação, cara. Cachorro. É aqui no nosso antigo ninho de amor que você gasta as energias que você não tem mais em casa, é? Que isso? Que isso, cara? Não sei do que você tá falando. Onde é que ela tá? Ela quem, Carmen? Fala. Fala, ordinário. Onde é que tá sua esposa? O que você tá falando, Carmen? Você é a minha esposa, Carmen. A esposa do Leblon, Greg. Eu sou a da Gávea, fala. Onde é que tá a vagabunda? Fala! Carmen, você nunca perde o senso de humor. Por favor, Carmen. Palhaço. Desgraçado. Palhaço. Fala. Fala, cachorro, senão eu vou matar você primeiro. Fala, vagabundo! Fala, cachorro! Fala! Secretária eletrônica, outra vez. Acho que é melhor deixar um recado, né? Alô, Greg, aqui é Silvio. A gente tá atrás de você, querendo saber se você tem notícias da Carmen. Assim que você ouvir esse recado, por favor, dá uma ligadinha pra mim. E agora? Como que a gente vai saber? Onde é que ela foi? O que aconteceu? Agora seja o que Deus quiser. Ô, rapaz, ô, rapaz, por favor, andando, tira o carro daqui que você parou em fila dupla. Não, o senhor me desculpe, seu guarda, mas é que na verdade eu só vim... Vamos, senão eu vou ter que te multar e chamar o reboque. Vamos, rápido, você tá atrapalhando, cara. Sim, senhor, tudo bem, vou tirar. Fala, desgraçado, fala! Fala! É seu Gregório! Vagabunda, fala! Vou te matar. Vai. Vai que eu vou te matar. Onde é que ela tá? Vai. Onde é que tá a piranha, vagabunda? Fala. Carmen. Vai. Vai. Você vai desgraçar a sua vida, Carmen. Por quê? Eu vou desgraçar as nossas vidas. A vida de nós três. Vai. Vai, onde é que tá a piranha? Vai. Abre. Abre. Viu a cara dela? Anda! Uhul! Você é sua vagabunda! Carmen! Vagabunda!